Vai levando aqui pela esquerda, vai cruzar pra vai dar, tá bocando com a bola, tá calado, tá lá, gol! William! Jogada rápida, cruzamento do Deyverson, passou pelo Moisés, houve o toque no Moisés, sobrou para o William na pequena área, ele saca, cumprimentou, profundo no gol do Bahia, William, vence a nave, marca o primeiro no Verdão. Eu fico sempre emocionado com a festa do torcedor alviverde. Palmeiras 1, William, vence a nave, o bigode. Palmeiras 1, Bahia 0. E agora já... Vai buscar!